E aí, galera, eu sou o Vanderlei, professor de matemática do segundo ano, e vamos aí nessa viagem aí, um estudo de estatística. Hoje nós vamos rever algumas atividades aí que foram enviadas para os alunos executaram essas atividades, e hoje nós vamos fazer uma explicação sobre elas e a correção sobre as devidas atividades. E aí, vamos lá, alunos. Matemática, estatística. Então, o princípio de entender o que é estatística. Estatística é uma ciência exata que visa fornecer subsídios ao analista para coletar, organizar, resumir, analisar e apresentar dados. Trata de parâmetros extraídos da população, tais como média ou desvio de padrão. Então, a estatística ela é muito comum hoje no dia a dia para as populações, porque ela ajuda, principalmente no ramo da matemática. Trata de coleta, análise e interpretação de dados. Essa ciência tem aplicações no cotidiano em diversas áreas e tem efeitos na sociedade, pois permite a gente prevenir doenças, chama atenção também para fatores sociais. Então vamos lá rever as atividades que nós fizemos sobre estatística. Vamos lá na página 8. Lá na página 8 nós apresentamos algumas atividades. E o exercício da página 8, ele vem bem a seguinte: com base nos conhecimentos obtidos até agora, resolva. No quadro a seguir são dados em reais o valor de salário de 20 funcionários de uma empresa. Então, eu tenho 20 funcionários nessa empresa. Só que esses funcionários, eles não têm o mesmo salário. Eles têm salários diferenciados. O próprio problema te deu o salário que cada um recebe. Então, desses 20 funcionários, eu tenho que ver primeiro, para montar uma outra tabela e para resolver, que a atividade A te apresenta uma outra tabela, eu tenho que ver quantas pessoas recebem 880, quantas pessoas recebem 1.060, quantas pessoas recebem 1.100, quantas pessoas recebem 1.360 e quantas 1.580. Vamos rapidinho aqui, nós podemos fazer uma conta. Eu vejo que 5 pessoas recebem 880, 6 pessoas recebem 1.060, 2 pessoas 1.100, 4 pessoas 1.360 e 3 pessoas recebem 1.580. Então, a primeira coisa que você vai saber é separar quantas pessoas recebem cada salário aqui apresentado. Após eu separar isso aí, eu vou construir, resolver, vou construir uma nova tabela. E essa tabela, a tabela de resolução, eu vejo que vou colocar nela a frequência, a quantidade de pessoas que recebem cada uma dos seus devidos salários. No final, a soma desses funcionários da frequência absoluta é igual a 20. Como eu encontrar a frequência relativa? Eu vou pegar, no caso aqui, 5 pessoas recebem 880. Vou dividir 5 para 20. O resultado que eu tiver, eu vou multiplicar por 100. Nesse caso aqui, eu obtive 25%. O resultado da divisão de 5 para 20 é 0,25. 0,25 vezes 100 é 25%. Então, a frequência relativa aqui, como ela me pediu em porcentagem, a soma de todos os resultados dessas porcentagens aí, elas vão dar 100. Elas vão dar 100 no final. Então, o que eu tenho que fazer? Eu vou começar a dividir todos. Eu vou dividir 6 por 20, que dá 0,3. 2 por 20, que dá 0,1. 4 por 20, que dá 0,2. E 3 por 20, que dá 0,15. E multiplicar por 100 esses resultados. Eu vou obter a frequência relativa. Sei que não está tendo duro, mas mais na frente os alunos são expert. Sem dúvida nenhuma, e mais na frente, qualquer coisa que tiver, alguma complicação, nós estaremos aqui para resolver os problemas. Na página 11 eu tenho outro exercício.
Lembrando que na. Eu tenho outro exercício na página 11. Que ele fala bem assim: complete a tabela que representa a venda de quatro títulos de livros em uma livraria. Então, tem os títulos de livro A, B, C e D. A frequência de venda deles: A vendeu 183, B 397 e C 216, D 204. Primeiro passo: somar, saber qual o total de livros que eu tenho. Então, vou somar 183 mais 397 mais 216 mais 204. Professor, toda a vida eu vou ter que somar toda frequência absoluta, apesar que aqui não está, eu vou somar. Vou ter que ter o total dele de livros aqui. A frequência absoluta, o total, ela não tem um valor definido, diferente de frequência relativa. Frequência relativa sem percentual, a soma dos resultados é igual a 1. Porcentagem, a soma é 100. Professor, vamos fazer que nós vamos entendendo. Opa, nós vamos entendendo mesmo. Então vamos lá. Peguei, somei, eu tenho o resultado X total lá. Agora eu vou pegar 183, vou dividir pelo total que eu encontrei. Vou pegar 397, vou dividir pelo total que eu encontrei. Vou pegar 216, vou dividir pelo total que eu encontrei. Vou pegar 204, dividir pelo total que eu encontrei. Muito fácil. Entendeu? Eu sabia que vocês achavam muito fácil. Vou colocar agora. 183 dividido para o resultado que encontrei, que foi, o resultado foi 1.000, é 0,183. 397 dividido para o resultado que foi 1.000 é igual a 0,397. 216 dividido para o resultado que eu tenho, que é 1.000, é igual a 0,216. 204 dividido para o resultado que é 1.000 é igual a 0,204. A soma da minha frequência relativa absoluta, relativa, a soma da minha frequência relativa é igual a 1. E porcentagem, como que eu vou fazer? Vou pegar esse valor e vou multiplicar por 100. 0,183 vezes 100 dá 18,3. 0,397 vezes 100 é igual a 39,7. 0,216 vezes 100 é igual a 21,6. 0,204 vezes 100 é igual a 20,4. Após, eu vou somar a minha porcentagem e a minha porcentagem vai dar o resultado, a soma de todas é 100%. Eu acho que não teve dúvida e vamos para o seguinte. Exercício número 2 da página 11. Um observador coloca estrategicamente em um cruzamento, é colocado estrategicamente em um cruzamento, coletou dados referente à cor dos veículos que passaram em um intervalo de 2 minutos nesse cruzamento. Então o observador fica lá olhando, já passando carro, e ele anotando as cores dos carros que é passando: preto, prata, azul, vermelho, preto, preto, prata, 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 azul, azul. E assim sucessivamente. E ele obteve esses dados aqui. E ele obteve esses dados. Quantos carros passaram o total? Primeira coisa que eu tenho que saber: quantos carros passaram o total? Não sei. Vou contar. Quantos carros passaram o total aqui? Vou contar quantos carros eram preto. Vou contar quantos carros era prata. Vou contar quantos carros era azul. E vou contar quantos carros era vermelho do total. Após o mesmo processo. Encontrei o número de carros pretos, vou dividir pelo total de carros que eu encontrei. A tabelinha aqui, construa uma tabela completa indicando a frequência e a frequência relativa. Então, a frequência absoluta e a frequência relativa e os percentuais em um gráfico de setor sobre os dados coletados. Aqui não tem que produzir um gráfico. Então, tem lá a cor dos veículos, preto, prata, azul, vermelho. Contei os veículos, a soma de todos os veículos dá 40 veículos. Então, tem a frequência: 12 era preto, 16 era prata, 8 azul e 4 vermelho. O total de 40 veículos.
Aí eu vou dividir 12 por 40, 0,3. 16 por 40, 0,4. 8 por 40, 0,2. E 4 por 40, 0,1. A frequência relativa, a soma dela é igual a 1, 1 inteiro. Como que eu vou encontrar o percentual? 0,3 vezes 100, 30. 0,4 vezes 100, 40. 0,2 vezes 100, 20. E 0,1 vezes 100, que é 10. A soma do meu percentual é 100%. Dúvidas? Por enquanto não está tendo, né? Vou apresentar o gráfico agora. Vocês vão fazer o gráfico de vocês aí. O professor apresentou o gráfico aqui. Então, o gráfico de fendas estão aqui. 40% eram prata. 10%, 30% preto. 20% azul e 10% vermelho. Poderia mudar as cores aqui, mas o professor está aprendendo assim como vocês, viu, galera? Entendeu? Eu sei que aí tem meninos hiper espertos em fazer gráfico no computador, mas o professor aqui é meio brabão ainda. Na página 11 também nós temos exercício número 3, que também pede para nós trabalharmos gráfico. O número 3 aqui eu quero detalhar ele melhor para vocês. Então ele tem aqui, ó, em uma unidade do Colégio Dom Bosco, a distribuição das idades de 2 mil alunos é dada na tabela. Eu tenho a idade de aluno de 3 a 7 anos, de 7 a 11 anos, de 11 a 15 anos e de 15 a 19 anos, como o problema nos deu. Frequência absoluta. Eu tenho 440 alunos na faixa etária de 3 a 7 anos. Eu tenho 700 alunos na faixa etária de 7 a 11 anos. Eu tenho 800 alunos na faixa etária de 11 a 15 anos. E eu tenho 60 alunos na faixa etária de 15 a 19 anos. Eu tenho um total de 2 mil alunos. 2 mil alunos. Isso foram os dados que o problema me deu. Agora, o que eu vou fazer? Agora, eu vou encontrar a frequência relativa em porcentagem. Alunos. Mesmo fórmula, 440 dividido para 2.000, vezes 100, o resultado vezes 100, 700 dividido para 2.000, o resultado vezes 100, 800 dividido para 2.000, o resultado vezes 100, e 60 dividido para 2.000, o resultado vezes 100. Ou seja, nós vamos fazer isso aqui, ó. 440 dividido para 2.000, eu vou ter um resultado. Esse resultado eu vou multiplicar por 100, que eu terei a porcentagem, a frequência relativa. Eu vou ter lá 700 dividido para 1.000, eu vou ter um resultado. Esse resultado eu vou multiplicar por 100. Eu vou ter lá 800 dividido para 2.000, eu vou ter um resultado. Esse resultado eu vou multiplicar por 100. E 60 dividido para 2.000, eu vou ter um resultado. Esse resultado eu vou multiplicar por 100. Então, eu vou encontrar a frequência relativa de cada um. Ok? Então, eu encontrei aqui a frequência relativa de cada um. No caso dos alunos de 3 a 7 anos, que tinha 440 alunos, eu tenho um total de 22% desses alunos. De 7 a 11 anos, eu tenho 35%. De 11 a 15 anos, eu tenho 40%. E de 15 a 19 anos, eu tenho 3% de alunos. No total, a soma de tudo dá 100%. O gráfico complete a tabela com a frequência relativa e construa um gráfico de barras com os dados coletados. É o gráfico meu de barra. Então, como eu encontrei na faixa etária de 3 a 7 anos, encontrei 440, está aí representado 440. Na faixa etária de 7 até 11 anos, eu encontrei 700, está representado 700. De 11 a 15, eu encontrei 800. E de 15 a 19, eu encontrei 3 alunos. Então, 60 alunos, desculpa. Então, eu tenho aí 60 alunos. Ok, galera, vamos aí, alguma dúvida? Se não teve, fico com Deus e bom estudo a todos. Falou, vamos aqui finalizar o nosso trabalho de hoje e espero que na próxima aula vamos tentar resolver as atividades.
nós conseguimos ter um melhor resultado. Ok? Um abraço a todos.